Olá, eu sou o Ené e você é muito bem-vindo ao meu canal. Fiz uma template top para vocês. O link está na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. Se gostarem, já deixe seu like e se inscreva no canal. Sua mão não vai cair, beleza? Tamo junto.